that's a start. But watchers don't do, and doers don't watch. So let's get. Gente, o primeiro hotel que eu vou indicar para vocês fica aqui em Montparnasse, chama-se Pullman Paris Montparnasse. É um hotel muito agradável, eu já me hospedei nele várias vezes, na verdade foi o primeiro hotel que eu me hospedei em Paris. Ele fica de frente aqui para a Torre de Montparnasse, embaixo aí é a Gare, né, onde tem estação de trem Grandes Linhas, que sai o TGV, tem metrô, então assim, a localização dele é sensacional, é muito privilegiada. O quarto do hotel é muito confortável, tem muitas amenidades, muitas vantagens. O quarto é grande, tem entre 25 e 30 metros. A área de café da manhã é muito agradável, tem um jardim. O café da manhã é muito bom também. Então eu recomendo esse hotel. Em 2016 eu me hospedei nele, 3 meses depois ele fechou para reforma e parece que vai voltar agora em 2020. Eu vou deixar para vocês verem um pedacinho de um vídeo que eu fiz em 2017. Que eu passei na frente do hotel para ver como é que estava o andamento das obras, né? E ainda estava em reforma, né? Olha só, a frente do hotel, ele é bem grande, tem muitas suítes, acho que se não me engano tem 900 quartos. Essa rua, gente, ao final dessa rua é a Gare de Montparnasse, onde sai o TGV, tem uma estação de metrô. Então é muito, uma boa localização. E tem uma vantagem, né? O ônibus da Air France, tem um ônibus de linha da Air France que sai do CDG, do aeroporto, e o ponto final é nessa rua. Então, imagina, você desce do avião, pega o ônibus e desce na frente do seu hotel, se você quiser se hospedar aqui. Então, acho que isso são facilidades que a gente tem que pensar, né? Subindo aqui essa rua, vocês vão sair no Boulevard Pasteur. Essa rua passa várias linhas de ônibus, inclusive uma que te deixa na frente, praticamente na frente da Galeries Lafayette, no Ópera. Ao final desse Boulevard Pasteur, você vai andar aí uma caminhada de 15 minutos. Vocês estão vendo ali, lá na frente, tem a Torre Eiffel. Então, uma caminhada de 15 minutos, você já chega na torre. Então, assim, eu acho que o Pullman Montparnasse realmente é um hotel muito central. O bairro é muito bom, eu adoro esse bairro. Tem muitas facilidades. Inclusive, nesse bairro, tem uma filial da Galeries Lafayette. Você se hospeda ali no Pullman, você só atravessa a rua, duas ruas para baixo, você tem a filial da Galerias Lafayette. Então, assim, são tantas comodidades que realmente eu indico bastante esse hotel. Gente, o segundo hotel que eu indico é da mesma rede do primeiro, é da rede Accor, chama-se Pullman Paris Torre Eiffel. A primeira vez que eu me hospedei nesse hotel, eu não peguei um quarto com vista para a torre. Na época eu não consegui reservar, porque era Natal, Ano Novo, foi muito em cima da hora, né? Tem vídeo no canal do tour nesse quarto, que não tem vista. A segunda vez, que foi de 2017 para 2018, eu me hospedei nesse quarto. Nesse vídeo que vocês estão vendo, ele tem vista para a Torre Eiffel, então assim, é sensacional. Quais são as facilidades desse hotel? Eu gosto dele também pela localização, né, que tem super fácil acesso a ônibus, trem, metrô, apesar dele ficar longe das gares, né, se você for fazer uma viagem de Paris para outro lugar, você vai ter que pegar um Uber, táxi ou ônibus, mas ele é super bem localizado, ele fica a poucos metros, a 500 metros da Torre Eiffel, você sai do hotel, você desce, você já dá na cara da torre. Ele é bem bacana, eu gosto muito. Tem todas as facilidades do outro, de Montparnasse, né? Mas eu ainda gosto mais do de Montparnasse, para falar a verdade. Mas é um hotel legal, vocês estão vendo aí que ele é bem confortável, essa suíte foi reformada, tem banheira, tem um frigobar sempre abastecido, água grátis, igual no outro, enfim. Eu recomendo também.
that's the start. 'Cause watchers don't do, and doers don't watch. Let's get to it, let's get it done. You, let's step it up a notch. We can do it, we can get it done. O terceiro e último hotel que eu indico para vocês, eu me hospedei recentemente. Eu estive hospedada agora em dezembro de 2019 e janeiro de 2020. Eu já fiz tour desse hotel aqui no canal, na verdade, mas hoje eu vou falar as diferenças entre esse e os outros da rede Aqua, os Pullman. Esse hotel chama-se Hyatt Regency Tuam. Ele não é tão central, ele é um pouco afastado. Porém, tem ônibus que passa na frente do hotel e tem metrô também a 5 minutos de caminhada. O banheiro é bem pequeno, esse que eu escolhi não tem banheira, mas é bem moderninho. Eu gostei da suíte, apesar dela ser pequena, ela é moderna, mas o quarto é um pouco apertado. Tem um diferencial entre esse quarto e os demais. Ele tem frigobar, mas o frigobar vem vazio. Porém, cada hóspede tem a disponibilidade de 2 águas free durante a estadia, né? 2 águas free por dia. Ele tem cofre igual aos demais, tem várias comodidades. Eu estou aqui no 26º andar. O lado que eu estou aqui, a minha vista, eu consigo ver a La Défense, lá na frente, né? Que é um centro financeiro de Paris, ali aqueles montes de prédios altos. E essa área verde que vocês estão vendo tem a Fundação Louis Vuitton. Então, assim, dá para ir a pé até a Fundação. É um hotel bem bacana. No subsolo desse hotel, tem, na verdade, um shopping. É uma galeria cheia de lojas, com lojas de grife, tem restaurantes, tem supermercado. Eu achei uma grande facilidade, tem até cinema. Tem uma filial da Angelina, que é uma doceria muito famosa aqui, que tem na rua de Rivoli. Então, assim, ele tem várias facilidades, né? A única coisa é que ele não é tão central. Mas tem metrô pertinho, uns 5 minutos a pé. Eu também recomendo esse hotel. Acho que o custo-benefício vale a pena.